A história foi assim, tá? Eu acho que essa questão dele que era cortado e descortar foi muito forte, além dos pactos e orações que ele fez lá em Israel. Então a mulher dele chegou assim e disse: Ô Genarinho. Aí Genarinho, diga, mulher, eu sou macho, macho, hétero, imbrochável! Ô Genarinho, eu queria tanto ter uma filhinha com tu, assim, mas tu tem com um negócio cortado. Aí ele, é, peraí, vou pensar, eu mando emendar. Você manda, Genarinho? Mando! Eu compro aquela cola Politubes e emendo. Ai, Genarinho, eu sou doido pra ter uma fila tua. Tu faz isso mesmo? É, eu já tenho um bocado de rapazão. Os meus filhos são uma bênção. Eu amo meus filhos. Ah, eu amo meus filhos. Ele ama os filhos dele, os filhos dele amam ele. Que coisa boa, né? Se os filhos odiassem o pai, todo mundo, é, tá vendo? Os filhos, quem mais torce pelo pai é os filhos. É, isso é bonito demais. Gente, independente de você gostar ou não, é bonito, né? É bonito. Os filhos são pelo pai, briga pelo pai, mexa com o pai para ver. É, e são tudo equilibrado nessa área, né? É, aí então, a mulher fez, Genarinho, assim, eu gosto tanto de tu. Eu sou o imbrochável, macho até no M, macho com macho maiúsculo. Pois tu vai emendar, Genarinho. Ah, eu vou. Aí ele foi lá no hospital. Ele disse, ah, eu queria que o senhor botasse um cano PVC tigre e com cola e emendasse esse caninho aí de novo, né? O universo fica só olhando, gente. Ele fez de tudo para agradar a mulher. Quem é o homem que faz isso hoje? Me diga, me diga, me diga, me diga, me diga. Não, quero dizer, eu já tenho três filhos, rapaz. Se lasque, se lalasque. Vamos só fazer sexo e amor, sexo e amor. Não. Ai, Genarinho, eu queria tanto ter uma filhinha tua. Apoie, eu vou mandar emendar. Ô, doutor, sim. Sim, capitão. Emenda esse negócio aí. Bota aí cola Politubes, tigre e amanco. Amanco, amanco. Aí o cara vem agora, botou cola, Politubes, amanco, tigre, tch, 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 emendou, costurou. Pronto, Genaro! Eu sou imbrochável! Pelos poderes do macho! Voltou. Aí a mulher fez, ô Genarinho, que aquela mulher é por ele, né? É bom a gente ter uma mulher por a gente. Se o cara tiver uma mulher que queima o cara, meu amigo, fufu, se lascou. Né? Então a gente nota que tanto os filhos são por ele, que é os filhos de outra mulher, quanto a filha. Aí, Genarinho, tu emendou? Emendei. Pois venha para a festa. Vamos para a festa. Oh, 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 oh. Vamos para a festa. Oh, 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 oh. Depois de 9 meses, a minha barriga tá crescendo. Ai, aquela menininha nada muito bem. Então ela fica nadando, fica nadando na barriga dela e nasceu a guriazinha linda e maravilhosa, né? Genaro nos tempos de 1980 e 1990. Então, aí nasceu a coisa linda. Só que o anjo da menina disse: "Pronto, você já é uma pessoa meio aprumada na vida, né? Então você agora vai ser, vamos fazer pacto com Israel, né, pastora Jane, não sei o que lá". E aí por Israel, a filha abençoou o pai, a filha é apaixonada pelo pai, e o pai é apaixonado pela filha. Eu acompanho tudo. Eu vi ele cozinhando com ela, a menina cozinhando para ele abraçando a menina se batizando. Eu vi tudo, rapaz. Tu pensa que eu sou besta, é? Eu tô só de olho assim, ó. Nasceu sacerdotisa. Bem, eu acho que as duas mulheres dele eram sacerdotisas. Essa menina, ela nasceu forte, viu? Pronto. Aí Deus deu essa bênção. Queira ou não, foi Deus, né? Deus tem protegido até agora, né? Que Deus continue protegendo e que Deus abençoe nosso Brasil. Eu torço para que dê certo, né? Alguns torcem para tudo cair. E debaixo de Deus, se a gente não tiver a proteção de Deus, nós estamos lascados. Mas as pessoas boas protegem a gente também. E o relacionamento dele com seus filhos são maravilhosos. E o relacionamento dele com a nova esposa também é. Ela parece uma sacerdotisa, né? E ela parece que é dessas bandas daqui do Nordeste, né? E a guriazinha é a coisa mais linda do mundo, né? Eu vou até ajeitar para ver se.
Seu rito na família. Vamos fazer que nem no passado, vamos fazer um negócio. Então, quando você tem um filho, você recebe uma bênção, né? Eu acho que o universo ficou só olhando, né? É. O universo ficou só olhando. E a Bíblia diz que se a gente maltratar a mulher, a oração é impedida. Então, se nós agradar a mulher, a oração é impulsionada. Efeito reverso, né? Se a Bíblia diz que você maltratar sua mulher, suas orações são impedidas, então se você der algum agrado a ela, a sua oração pode ser impulsionada, depende da mulher. Tem mulher que não se agrada nunca, mas tem mulher que se você der um confeito para ela, ela vai: um confeito! Deus lhe abençoe, te ilumine, te guarde, te faça presidente do Brasil. Ai, um confeito! Sim! Um confeito! E o universo fica só olhando. A lei do universo que Deus colocou para governar os homens. Nós somos governados pela lei do universo, tá? E às vezes nós damos motivos para o universo nos abençoar. E às vezes damos motivos para o universo nos bloquear, né? E eu acho que esse foi um motivo, porque ele já era abençoado. Queira ou não, ele já estava no top, né? De repente o cara, titibum, na frente de mesmo mundo de fera, de gente profissional na área, né? Então deu uma sorte danada, né? Graças a Deus. E que Deus abençoe ele e a filha dele. E a questão do relacionamento familiar, as pessoas dizem, ele é bruto, ele é ignorante. O homem tem essa brutalidade, mas com os filhos, ele é muito, muito bom, né? Essa parte aí é muito boa. Isso é um exemplo bom, gente. A gente tem uma pessoa que ministra sobre nós, que tem uma família organizada. Não é bom, sim ou não? É maravilhoso? Por que não fala nisso? Né? Protege a família, protege o cristianismo, acredita em Deus, né? Eu amo flores. Tem que dar o dote, pastor. Eita, ali é caro o dote, mas eu ajunto as moedinhas. Tem que ter o dote ali. E às vezes nem é, rapaz. Às vezes é dando, Deus dando a sorte, né? Às vezes nem é. É a mesma coisa a pessoa dizer, não. Mulher cara, mulher bonita é difícil. Coitada, tem uma mulher linda que só está precisando de um homem para se chamar de seu, né? Então a sorte é quem diz as coisas, né? Então Deus deu boa sorte. Eu acho que essa atitude dele ir lá reverter a coisa e voltar e fazer todo o processo para engravidar, tá entendendo? E eu acho que o universo agradeceu, né? O dote é em grafeno. Olha. Aí fica, eu tenho que ir lá em Hermenegilda, que mora em Tocantins, né? Tocantins detém 90% do grafeno, mais a Amazônia, então vamos lá. Então, ver uma pessoa feliz, um pastor feliz, um político feliz, é bom, é porque a gente só vê a parte negativa, né? E você tem que aprender com todo mundo. Você tem que olhar para os caras e aprender. Esse cara chegou aí como? Né? E esse cara, ele é protegido por alguma coisa, porque se não fosse, ele já tinha ido, empacotado, tá? Era. Então, às vezes, ele é protegido pelas próprias atitudes dele. Do jeito que ele abriu mão de uma posição dele, não foi ganancioso. Tá entendendo? Ele podia dizer, não, essa mulher, ela quer um compromisso maior comigo, depois ela me lasca na justiça. Ele não pensou nisso, não. Ele disse, tu quer um filho, é? Ah, eu quero, Genaro. Genaro! Eu fico até imaginando ela dizer, Genarinho, eu quero uma fila contigo. Eu sou imbrochável, totalmente macho. Né? Eu vou fazer isso para você. Ai, ai, Genarinho. Ai, que homem. O universo, né? Será que o universo é feminino? Então a questão, né, das atitudes. As atitudes podem te abençoar perante o universo. Às vezes a pessoa diz, não, eu acho que fulano é uma pessoa muito ruim, tá? Independente de você achar, o universo não tem a sua opinião. O universo tem a opinião dele. E o universo ele retribui. Plantou, colheu. A Bíblia não diz? Não brinque, que o que o homem plantar, isso vai colher. Se a pessoa está colhendo alguma coisa boa, é porque alguma coisa boa a pessoa plantou. Eu quero ver a pessoa plantar espinho e nascer um pé de manga. Se ele está colhendo manga, ou alguém está colhendo, é porque plantou manga. E o universo não vai perguntar se você gosta de uma pessoa ou não. O universo tem a opinião dele. Então, quantas pessoas alguém gosta
e não é bem sucedido? E quantas pessoas que alguém não gosta e é bem sucedido? Às vezes o universo responde. O universo é um tipo de um programa de computador de Deus que vai interagindo com você, né? É. O dote é multiplicado pelo casamento de Jacó, trabalhou o dote. Eita, aí é muito tempo, Genaro. É. A mulher brasileira, abraço para todas as mulheres brasileiras. Graças a Deus. Que todas as mulheres brasileiras puxem ao coração da presidenta do Brasil, a primeira rainha do Brasil, né? Que foi a mulher de Dom Pedro II, né? Ela é fantástica, eu sou fascinado nela, né? Ela foi que proclamou a independência do Brasil. Como é o nome dela? Quem é que se lembra? Como é o nome dela? Podemos colher algo e outro plantou? Pode. Você às vezes colhe o que seu pai plantou. Você às vezes colhe o que sua mulher plantou, o que sua mãe plantou, né? Como era o nome da rainha? Que ela era alemã, né? Daquela região da Alemanha, né? Eu vejo muita boa energia nela. Não, não é Isabel, não. Não é Elizabeth, não. É a esposa de Dom Pedro II, né? Dom Pedro I. Leopoldina. Até o nome é bonito, né? De Leoa. De Leopoldina. É Dona Leopoldina, né? Que era. Ela era a vizinha da Alemanha ali, né? Aquela mulher era fantástica, né? Ela sofreu muito, mas ela era fantástica. E o filho dela, Dom Pedro II, foi fantástico também. Mesmo tão atingido, tão maltratado, ele abençoou o Brasil. Veja, a bênção de Dom Pedro II, eu recebo. Ele era fantástico. E ele ainda morreu com a terra do Brasil num saquinho de lado, porque ele amava muito o Brasil, né? É. E os outros? Os outros botaram para lascar. É. Leopoldina. É. Mas tem esse nome, Leopoldina. Não, é a rainha, é a Leopoldina, né? É o meu Deus do céu. É. Então, que Deus abençoe, tá? Em nome do Pai, do Filho e do Divino Espírito Santo. Você, lembre-se, o universo vai responder e vai abençoar você se você fizer uma boa plantação. Deus não vai precisar descer do céu. É automático. É um sistema automático que existe. Cristo mesmo falou: aquele que plantar, colherá. Não brinque. Plantou, colhe. Mas se eu plantei alguma coisa errada, então arranca antes de nascer. Mas se você plantou coisa certa, com certeza neste mundo você vai colher. Tá? Ok, veja o vídeo aí. Eu recebo a bênção de Dom Pedro II, né? Então, a bênção de Dom Pedro II, Dom Pedro II era fantástico. Então, vamos acreditar que, independente do que você faça, profissão, existe uma semeadura e que Deus não vai ficar devendo nada para você. O universo vai devolver tudo. É o sistema de computador do céu, né? Gosto de ouvir sobre o universo. O universo seria vivo. O universo teria vida. A Terra é viva, a Terra é uma mulher. E se a Terra é viva, que é um componente do universo, todo o universo também é vivo. Tá? Eu acredito que tudo é vivo. Tudo é energia e toda energia é viva, né? Então, se você faz algo, você recebe. Um dia você recebe. Tá? O Brasil tem um anjo, tem. O anjo do Brasil é uma anja. O nome dela é Pindorama. Veja aí, Pindorama, Joilson de Assis. E eu digo até o lugar onde ela mora. Eu ficava pensando, será que é no Forte Velho, na Bahia? Será que na Bahia? A Bahia é muito antiga. Será que na Paraíba? Que a Paraíba é um estado muito antigo. O Brasil começou por aqui, Paraíba e Pernambuco. Pernambuco e Paraíba eram um só, né? Aí eu fiquei pensando, eu fiquei viajando até que alguém me chamou. Foi, eu acabei lá nesse lugar. Então, a anja, a territorial, veja aí, territorial, Joilson de Assis, cada lugar tem um territorial. A territorial do Brasil é a Pindorama. É. Então você bota assim, Pindorama, Joilson de Assis. É uma anja. É. E ela mora onde, pastor? Aí eu digo onde ela mora. Tá? Ok? Então faça que o universo responde. O universo ele escuta, ele tá calado. Cri, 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 cri. Ele tá vendo suas atitudes.
todas as atitudes e todas as ações serão respondidas. Pastor, eu não tenho ação nenhuma, eu sou omisso. Omimisso ou só. Então o universo será omisso com você também. Tá? Como faço para pedir permissão aos territoriais? Aí é um assunto interessante, viu, André? Muito interessante. Os territoriais. Primeiro você deve dar uma estudada aí sobre territoriais. Você bota assim, territoriais. Joilson de Assis. Vai aparecer 5 vídeos. Começa escutando os mais... Tem um que é completo, né? Fala sobre o Pindorama, sobre o territorial da Alemanha, sobre o territorial da Baixa da Égua, né? Ok? É, os filhos pedem para nascer? Pedem. Em alguns casos, pedem. Né? Eles podem atacar a pessoa, pastor? Pode. Eles têm um livro na mão que eles escrevem. Então, se ele tiver uma legalidade, ele pode atacar você. Ele nem é mal, nem é bem. É um territorial. Ele é daquele território, ele toma conta daquele território. O territorial pode não gostar de você porque a mãe falou, o pai falou, alguma maldição. E ele pode gostar de você por causa de uma bênção. Não é que ele goste ou não. Ele vai ter uma legalidade na mão e ele vai aplicar. Os territoriais, mudou de lugar, às vezes foge do poder deles, né? É o territorial! É, como os filhotes de gato amarelo Então... os territoriais são coisas muito importantes. O universo existe, tá? E ele é calado. Se a gente souber lidar com o universo, seremos bem-sucedidos em tudo. Porque de um fósforo, você faz uma floresta. Você pode manobrar a lei do universo. Por isso que esse universo, ele olha para você de uma forma que você não vê. Ele olha de dentro e de fora. Ele olha a sua intenção. Tá entendendo? Se você alisa o rosto de alguém... mas a sua intenção é dar uma tapa, então o universo vai saber que a sua intenção era dar uma tapa, mas você alisou. Por quê? Ele está observando você. Ele observa não somente os fatos ruins, não, tá? Ele observa os fatos bons. E ele há de recompensar a todos. Por isso que a Bíblia fala sobre a lei da semeadura, outros falam sobre a lei da atração, outros falam sobre a lei do universo, né? É como se o universo fosse uma pessoa e ele está olhando para você constantemente. Ele olha os seus sentimentos, ele olha tudo. Agora, o modo dele olhar para nós é diferente. Nós vemos por parte. Eles veem um todo. Né? É como aquele animal que tem vários olhos dentro de um olho só. Não tem, né? Alguns insetos e animais, como a abelha. A abelha ela tem mais de 40 olhos. A abelha tem mais de 40 olhos? Tem. Tem que pegar uma mosca, uma abelha por cima, ela vê por cima, ela vê de lado, ela vê pela frente. Ela não mexe o olho, mas ela tem vários olhos dentro de um olho só. O universo, ele tem bilhões de olhos. Pastor, às vezes um pé de manga está olhando para você, é o universo. Um gato, você está fazendo uma coisa errada, o gato está miau, miau. É o universo que está olhando para você. Ave Maria, bota esse gato para fora, menino, que ele está olhando para nós. É. Então, imagina só, se tudo que existe estivesse olhando para você. Então, não dá para se esconder, né? Não dá para se esconder, né? Então, vamos tentar usar essa lei do universo a nosso favor, né? Pastor, por que a gente ruim, a lei do universo não retorna para ele? Aí eu lhe falei sobre a lei do principado, né? Ontem eu falei sobre maldições e bênçãos hereditárias. Você vai compreender isso. Dê uma olhadinha no vídeo de ontem, foi 3 horas de vídeo, falando sobre a origem de maldições e bênçãos hereditárias. Mas às vezes o cara é ruim, mas ele tem um principado. Aí é outra jogada. Né? Ok? Deus te abençoe e te ilumine. Faça o bem e colherá o bem.